Olá, nós somos os Móveis Coloniais de Aracaju, somos de Brasília e a gente está realizando a 12ª edição do Festival Móveis com Vida. Essas 12 edições, o festival cresceu bastante e antes eles eram só shows que aconteciam na cidade e agora a gente está construindo uma coisa maior. O que a gente quer trazer para o público, para as pessoas que participam aqui, é o que a gente encontra de melhor no nosso Brasil em relação à produção de festival e de música. Em 2011, a gente vai trabalhar com todas as etapas do festival que a gente sempre desejou. Então, a gente vai envolver a questão das capacitações, o fomento ao mercado musical e toda essa discussão. A gente vai ter diversas frentes no Convida que vai acontecer na semana de 25 de junho a 2 de julho, aqui em Brasília mesmo. Tem o Convida nas escolas, que são shows em escolas para formação de público. Tem o Movimentando a Cena, que são shows em várias casas da cidade. O Convida Mercado Musical, uma etapa de oficinas, palestras, rodadas de negócio, para movimentar bastante a cadeia produtiva da música e gerar a sua capacitação e crescimento. O Rede Convida, que completa um mercado musical com debates e criação de redes para estruturar a cadeia produtiva da música no DF. E o Show de Encerramento. O Show de Encerramento vai ser um grande evento, com 9 bandas, 2 palcos, uma baita de uma estrutura, vai ter uma feira mix. Vai ter Móveis, Gabi Amarantos, Fernanda Nitelli Trio, Dance Mood, que vem da Argentina, Evilton, Gloom, e vai ser a grande encerramento dessa semana toda de atividades. E dessa vez, a gente quer mais do que a presença de vocês, também identificar pessoas que queiram apoiar toda a ação, principalmente nesse contexto do financiamento de eventos, o crowdfunding. Crowdfunding. Não sei falar esse nome direito, mas é isso. Você ajudando, é você sendo um parceiro da gente no, na realização desse evento. A gente vai precisar da sua ajuda. Esse é um evento que não conta com patrocinadores, apenas com apoios. Você pode fazer parte ajudando a gente a tornar tudo isso possível e viável. Isso é uma ideia inicial, né? Uma tentativa, quem sabe aí se tudo der certo, ano que vem a gente não faz o evento totalmente patrocinado por vocês e gratuito. E tem várias cotas, várias formas de você nos ajudar. Divulgue, escolha uma, enfim. Você pode ajudar a gente de várias maneiras. Tem uma cota aí para cada gosto e interesse. Espero que vocês nos ajudem e a gente torne esse evento possível. Entre no site, veja as modalidades e seja um produtor participativo do Móveis com Vida. Sua ajuda é bem-vinda e a gente vai retribuir da melhor forma possível. Como disse o Ronaldo em sua despedida, o sorriso, quando eu sorri, você sorriu. É isso aí.